E vamos que vamos, galerinha. Roosevelt Potter aqui no jogo Monster Hunter World. É isso aí, galerinha. Voltamos aí para capturar mais um monstro do Monster Hunter World. Jogando com essa bela build de martelo. Estamos quase aí finalizando o jogo. E vambora. Vamos para mais um monstro aí a ser capturado. E é isso aí, galerinha. E vamos que vamos, lembrando, chinelada no joinha, galerinha, não esqueçam. Vamos partir. O objetivo é ali na frente. Eu vou comer um negocinho aqui. E vamos lá. E vamos lá, vamos ver o que vai dar. Agora a gente vai encarar aí uma monstro treta, galera. É um tretudo, hein? Tão tretudo quanto nerd gigante. É tretudo, bicho. Não é mole, não. Ele é tretudo. Olha o bicho. Não é mole não, hein, galera. Vamos ver o que vai dar. Ver o que vai dar aqui. Já errei. Errei o negócio. Errei tudo. Errei os três, mano. Nossa, galera. Acho que não dá pra acertar ele aqui assim, não. Pode ser. Só pode ser, porque eu errei os três. E ele é chato com esse negócio. Não para com isso. E ele é chato. Ele é chato. Pronto. Já tirei o negócio dele. Deixa eu me reagrupar aqui. Deixa eu tomar um negocinho. Tem que tirar a mulherzinha dali. O problema todo é a mulherzinha que tá em cima do bicho. Ai, tô errando muito, marretada. Opa, rabadinha dele. Esse monstro não é mole não, galera. Eita. Um negocinho. Sai de perto. Não, pera aí, tá tudo errado aqui. Eita, galera, o bicho tá pegando. Tá vendo com a rabada dele. Na hora que eu vou tentar, ele sai de perto. Vou começar a parar de dar isso. Tá dando errado? E é difícil, galera. Tirar esse bicho daqui. Deixa a mulher, rapaz. Tá difícil. Isso não está bem.
Ah, de novo essa rabada dele. Essa rabada horrível dele. Essa rabada dele é horrível. Não para de dar rabada esse bicho. De novo. Difícil, hein? O negócio aqui é difícil, galera. Opa! Aê! Pronto, galera. Agora sim. Agora o bicho vem. Agora o bicho ficou nervoso. Pronto, vai correr. Beleza. Agora a gente vem para o acampamento. Vamos reabastecer, galera. Eita, esse bicho é tretudo, galera. Não é mole, não. Bicho não é mole, não. É um dos piores aqui do jogo. Mas vamos lá. Vamos lá. Tá pílula de força e tal. Pra onde que ele foi? Ah, ele tá aqui. Vamos seguir, vamos seguir. Tá saindo. Vai embora não, meu filho. Peguei. Peguei. Ia usar a pílula de força, mas... não deu tempo. Bem, hein? Pegou essa giratória, pegou bem, galera. Mas beleza, vou tentar dar outra. Pegando bem, tá pegando bem. Ô, filha da mãe. Nada mais. Ah! Peguei de novo. Peguei de novo, galera. Toma na cabeça. Ah.
Correr lá pra cima. E lá é o bom. Vai pra onde? Voltou. Foi uma beleza, hein, galera. Foi uma beleza, foi uma beleza. Peguei ele várias vezes ali. Vamos reabastecer aqui. Eu não comprei um negócio ali pra deixar ele cego, mas tudo bem. Esqueci. Vamos lá, vamos lá, vamos atrás. Fui ali. Vamos atrás. Já me viu? Oba. Sentiu? Essa rabada dele que é a coisa chata desse bicho, cara, é uma das coisas mais chatas. Essa rabada que ele dá, impressionante isso. Isso aí também não é mole não. Opa, deixa eu correr, bicho. Olha que ele tá vindo com tudo. Deixa eu tomar um negócio aqui. Sempre o life cheio. Tentar pegar isso aqui. Pronto. Ele vai fuciando a terra. Olha isso. Vai fuciando a terra. Ó, oh. Como é que é chato? Dá aqui uns. Dá um concentrado, já fugiu? O que foi fazer? Vi uma aguinha ali? Foi matar um bicho. Vai tentar comer o bicho. Não pra mim. Tá, dá mais uma. Vai, rabada. Senhor Rabada é o nome dele, galera. Olha isso. Senhor Rabada, esse rabo dele. Não é mole não, galera. Essa rabada dele. Essa rabada dele não é mole não. Da nuvem. Oba, caiu aqui. Levanta, levanta. Vai, filhinho. Ele joga pedra. É um bicho tinhoso esse. Tinhoso. Sentiu?
Bom, pegou, não tem problema, vamos recuperar aqui. É tinhoso. Ah, pegou de novo. Eu tava longe, hein? Vai, filho. Lá vai ele. Deixa eu até pegar essa flor aqui, meu filho. Eita. É chato. Vamos esperar ele parar com esse negócio dele aí. Tá enchendo o saco esse negócio dele. Deixa ele parar com isso. Uma hora ele vai parar. Vai se aquietar. Uma hora se aquieta. Que tô. Queria tanto pegar ele. Aí, ó. Dá uns 145. Pra cá. Usar uma pila de força. Vou dar uma afiada aqui na arma. Vamos lá. Acho que eu vou voltar lá pra cabana. Vou pegar um negócio que eu esqueci. Não, isso aqui vai. E pego isso. Pronto. Agora sim, vamos lá. Vambora. Vamos que vamos, galera. Bicho é tretudo. Não é mole não, galera. É um dos mais difíceis aqui que tem aqui no jogo. Ele e o Nerd Gigante, pare duro os dois. Mas acho que o Nerd Gigante, acho que esse aqui é mais complicado do que o Nerd Gigante, galera. Esse aqui você tem que acertar as patas, né? Ali pra ele cair. Nerd Gigante não, Nerd Gigante você pode acertar a cabeça, né? Como o bicho anda de quatro. Então já é mais tranquilo conseguir acertá-lo. Agora esse aqui não, tem que acertar umas patas ali. O bicho vai cair, aí sim. A gente começa a acertar. Chama ele pra cá. Pro lugar mais. Vem, bicho. Vem, vem, vem. Vem pra cá, vem. Vem pra cá. Oba! Eita, agora complicou. Não tem alternativa mesmo, que eu tomei. Essa rabada dele que é complicadinha também. Isso aí. Oxa, pegou ainda. Dois, tá, vamos embora. Vamos sair daqui. Vou me pegar um negocinho aqui pra tomar. Pronto.
puxar, vou tentar arrastar ele pra cá pra dar umas pancadas nele aqui. Bom, não acertou tudo, mas tomou ali na cara. Vou tentar de novo. E tá saindo, cara. Vem, bicho, pra baixo. Bicho chato, desce aí. Desce, seu chatão. Tá pegando bem. Vou tentar ver se eu pego ele aqui agora. Vamos lá. Aí, vou de novo. Ah, só pode ser assim? Então vai no corpo. Fugir. A luta tá boa, galera. Tá árdua. Dá aquela afiada bonita. A luta tá boa. Vamos lá, vamos atrás, vamos atrás. Tomar um negocinho aqui. Bom, deixar o nosso life até o máximo. E vamos lá. Caiu. Só que ele caiu. Oba. Com a ajuda dos meus queridos amigos ali. Ah, o bicho me atingiu também. Ô, seu escroto. Tá o bicho me atingindo também, mano. Deixa de ser chato, rapaz. Tomei nas costas, mas não tem problema. É que eu tô resistente. Funciona a terra. Agora não é na hora de cair fora. Tomou um negocinho. Correr de novo. Vamos atrás. Bom, deixa eu dar mais uma afiada aqui na arma. Tomar mais uma poção. Vambora. Ele foi pra... Nossa, já foi pra lá. Então vamos que vamos. Vamos ver pra onde que o bichão foi, galera. Vambora.
Tobizinho aqui. Vê se ele tá debaixo daquela rocha. Cadê ele? Não, não tá. Ele já correu pra cá, né? Tá bom, ele não tá debaixo da rocha. Então, eu pego isso pra cá. Aqui em cima, rapaz. Ah, safado. Na hora que eu vou tentar usar o negócio, filha da mãe, né? Tá bom, tá certo, vai. Deixa eu sair fora, tomar um negócio. Ih, também já tá ruim, galera. É só capturar. Só capturar. Vamos atrás só pra capturar. Só capturar o bicho agora. Opa! Só capturar a criança, galera. Ué? Sério que não é pra capturar não, é? Poxa! Não era pra capturar ele não? Entendi nada. Eu, hein? Ué? Tá o bicho ali na M. Não entendi nada, galera. O que que houve aqui? Bom, vou voltar aqui e vou comprar mais negócio desse, porque... Entendi. Comprar não, pegar, né? Mais armadilha. Entendi nada o que aconteceu ali. Ué, o bicho tava quase dormindo, não capturou não, é? E eu, hein? Vamos lá, vamos de novo. De novo vai para capturar você, rapaz. O que que aconteceu? Vamos lá, vamos lá. O que que aconteceu aí, rapaz? O bicho não tá fortinho? Então vamos bater mais. O bicho estava mancando. Engraçado. Vamos bater mais. Vai, cara. Cai logo, meu filho. Ai, caramba. Lento, não, meu filho. Cai logo, cai logo. Isso. Vamos lá, o que aconteceu que não deu para capturar você, bichão? Entendi nada, o bicho voltou a dormir. Vamos lá tentar capturar ele. Ué? Tá bom, meu filho, não tem que capturar então. Então tá, vamos encarar, galera. Ele não quer. Então vamos encarar. Só que aqui é complicado. Vou encarar. Encarar. Não sei, não quer ser capturado, meu filho. Só que aqui é difícil. Daqui é curto, pequeno.
Que estranho. Olha aí, ó, se ele tá... Ah, vamos lá. Vamos matar ele. Não vou voltar lá mais, não. Poxa, eu não tô entendendo por que não dá pra capturar ele. Entendendo isso. Então... Vamos ver. Subiu. Tentei duas vezes capturar o bicho. E não foi? Ah, você tá de sacanagem comigo, bicho. Ah, tá brincando comigo. Não vou mais subir, não. Vai descer. É que essa parte aqui é complicada. Complicada porque... O lugar aqui é curto. É pequeno, eu vou tentar correr. Vem pra cá. E recuperar. Tomei duas rabadas dele aqui. Vamos lá. Não. Ah, me pegou. Tá difícil desse bicho ser capturado, hein? Não sei o que tá vendo que tá. Pronto. Me dá logo um porradão e pronto, meu filho. Pronto. Tentar se recuperar aqui. Boa. Espera ele descer aqui. Vamos atrás. Já que não tem que ser capturado, rapaz, a gente vai bater. Eu vou bater. Estranhamente, ele tá indo pra toca, mas não tá sendo capturado. Esquisito isso. Coisa estranha. Nossa, a altura que o bicho foi. Deixa eu dar uma afiada na arma. Ah. Acorda, rapaz. Você tá chato de ouvir ele.
Tá complicado, rapaz. Você não quer ser capturado. É difícil, rapaz. Complicado, hein? Obrigado, meu queridão. Ok. Então vamos batalhar. Oba. Como é que esse bicho é tretudo, galera? Ele é muito tretudo. Ele não é mole, não. Ele é muito tretudo. Ele tá indo para os piores lugares. Ele só vai nos piores lugares. Ele tá muito tretudo. Só a giratória. Pronto, finalmente, galera. Eita, ele não deixou ser capturado. Olha só que safado, né? O bicho não deixou ser capturado. Esse deu trabalho, hein? Esse deu trabalho, galera. Bichinho danado. Ufa, esse deu trabalho, galera. É isso aí, galera. Mais um monstro capturado no Monster Hunter World. E vamos pro próximo, vamos ver. Vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Estamos chegando quase no final. E vamos lá. Vamos pro próximo agora. Isso aí deu trabalhinho, hein? Ô trabalho danado. Então é isso aí, galerinha. Aí no próximo vídeo eu volto com mais Monster Hunter. Fui!